Gente, o que tá fala de humildade? Humildade, humildade, humildades e humildes, aquilo e que lá. Na verdade, é isso que é. Aquele coisa é um monte lá, aquele outro. O que chega na bora, que tem água. Que tem água, água acaba. Você entende? Então é exatamente aquilo. Esse humilde, esse é um interesse que é humilde só horas que tem retorno. Entende? Então aquele é que é humildade. She says she won't dance. Her fashion say the mother.